Fala galera, no ar o Papo Vitrola, seu programa de música semanal aqui da TV Banqueta, canal 6 da NET, tvbanqueta.com.br, e o programa também que agora passa no Facebook e também tá no YouTube. Você pode procurar os programas semanais aí, recebendo sempre convidados aí da região de Nova Lima, BH, Riacima, Raposo, e hoje recebendo meu grande amigo Lúcio Lopes, esse ícone guerreiro da música sertaneja. Está nos dando o prazer da visita e está aqui no programa participando para bater muito papo, falar muito de música e de várias histórias desse cara aqui, que é um guerreiro na música, uma referência para muita gente. Seja bem-vindo aí, meu amigo. Primeiramente, boa noite, Léo. Prazerasse aí Prazer estar do todo da TV Banqueta. pela primeira vez aqui na TV Banquetas. A gente já foi, tivemos algumas entrevistas com a Banqueta, mas é assim ao vivo, né? Mas no programa aqui, lindo aqui do Léo, as primeiras É primeira vez assim na TV Banqueta, viu? Primeiramente, agradecer a Deus e a Banqueta por essa oportunidade, né? E o nosso público também, né? Dá uma boa noite para essa galera maravilhosa e é isso aí, cara. Muito feliz de estar aqui na TV Banqueta. A gente que fica feliz com sua presença, Lúcio. Você é um cara super carismático aí, que galera, todo mundo gosta de você e você está sempre atuando. Lembrando que o Lúcio não é de Nova Lima, né? O Lúcio é de BH, a gente está conversando aqui, ele é de Raposos, hoje ele mora em Belo Horizonte, mas tem uma ligação com a Nova Lima muito forte através da música, né, Lúcio? Na verdade, minha família é minha mãe de Raposa, mandar um abraço para minha mãe, minhas irmãs, minha família. Como é que é o nome da mamãe? Mamãe Rosa, alô Ah, Dona Rosa, te Rosa, um amo, beijo viu? Dona pra senhora. Rosa, minha mamãe, minhas irmãs. E a gente somos nascidos em Raposa, né? E com o passar do tempo eu trabalhei com uma banda de pagode, então a gente teve muito tempo em BH, ali no Via de Sapé, ficamos trabalhando lá 6 anos, aí eu acabei gostando um pouco de ficar em BH devido ao translado, né? Que lá é Sim. mais fácil para você locomover na música. E quando veio o Lúcio Lopes, ficou melhor, que a gente faz toda Minas Gerais, então BH é mais fácil para você estar tá distribuindo para Deslocar. todas as zonas, né? Zona Norte, Leste do estado, né? E você estando morando aqui por lá de Nova Lima, você É tem mesmo. que, quando Tem um você chega, deslocamento. você tem que pegar outra estrada para Raposa. Mas mesmo assim é muito bom e a gente tem uma afinidade muito grande com Nova Lima. Foi onde tudo começou, né? Nova Ah, é, Lima e Nova Lima, então, Raposa. foi, Nova Lima foi onde que o Lúcio É, Lopes o Lúcio nasceu. Lopes nasceu mesmo ali em Raposa. E de lá fizemos o primeiro baile em Nova Lima, lá no Nacional, né? E depois fizemos a Ivete também, fizemos com a Ivete também um baile aí, Ah, distribuiu então para todo. bacana. Hoje a galera de casa normalmente vê que a gente nas entrevistas com a galera tocando, com instrumentos e tal. O Lúcio, ele tem uma característica, ele tem a banda dele, que ele faz shows aí pelo estado afora com a banda. Tem uma carreira dele que também faz sozinho, às vezes faz bar. Normalmente era voz e violão, mas ele tem o playback que ele usa. Hoje ele trouxe o playback aqui para cantar algumas músicas para vocês aí em alta qualidade. A gente já vai poder cantar uma pra galera? De Vambora! cara? Mandar uma música pra essa galera. Vai começar aí com uma música que eu sou apaixonado com essa dupla, a dupla Jadra e Jadson aí. E eu me identifico muito com a voz, eu gosto muito de cantar essa música. Pode mandar lá? Ah, você Bora tá em casa então? aqui, Lúcio Lopes. Senhor Vander Lúcio Lopes, senhoras e senhores. Bora então pra essa galera? Lúcio Lopes, senhoras e senhores. TV Banqueta é a número 1 do Brasil. Opa! Outra noite fracassada sem você do lado. Vou saindo na boate meio incomodado. Tá na cara que eu não te esqueci. Da saída um casal se beijando na rua. Até pareceu nós dois sentir saudade sua. Quase não reconheci, até assustei. E o copo deixei cair na minha mão. Era você beijando o outro sem parar. Por isso eu liguei, melhor esquecer a última mensagem que acabei de enviar. Melhor desconsiderar, esquece toda essa besteira que você já leu. Não tá mais aqui o trouxa que escreveu. É culpa da bebida, foi só recaída, pelo amor de Deus. Esquece, e percebe que tá melhor do que eu. Esse beijo que deu nele, cê nunca me deu. Continua o que cê tá fazendo. Cê vai beijando e eu vou.
Eu, Elzinho, se a TV Banqueta é sucesso nacional. Opa! Lá, muito bom, cara. A voz ali já timbrada. Música gostosa, né, Jader, cara? Jader e Jadson. É, dupla que eu gosto demais. A gente canta muita música dele no repertório, né? Tem Jeito Carinhoso também, que é a música deles, muito linda. Tem muita coisa, né? A gente faz, nosso show a gente faz de modão a safadão, não tem aquele ritmo certo, você chega ali e canta só a rocha, só sertanejo, não. A gente faz, vai mesclando durante o show, né? Ô Luiz, e quantos anos você tem? Agora eu tô fazendo 49, né? 49. E quanto tempo de carreira? Né? Tô juntar tudo, né? Dá mais de 20, opa. Ah, mais de 20 anos de carreira, cara. É, são 14 no Lúcio Lopes. 14 agora vai fazer em janeiro, né? Dia 14 de janeiro. Ah, você já teve outros projetos além do Lúcio Lopes? Tive, eu trabalhei com uma banda de pagode, né? É, trabalhei 8 anos, quase 10 anos, né? Juntando as duas bandas de pagode. Geração Samba Show e BH, trabalhei no Fascínio. Né? A banda era de Raposa. De Raposa. É, e juntando as duas deu quase 10 anos de pagode. Mas aí o pagode foi dando aquela saturada, um cansaço, né? Aí eu parei, fiquei mais ou menos 4 anos parado. E quem entra na música jamais sai, viu, Léo? É. Você como músico... É mordido ali, né? É, você é mordido e acabou, cara. Você não consegue sair mais, não. Aí, indo pros shows, assistir os amigos, e eu falei, não, vou ter que voltar com alguma coisa. E voltei num projetinho Lúcio Lopes. Muita gente criticou na época porque eu tava vindo do pagode e tal. E entrou pro sertão? É, entrei, cara. E... Existe esse tipo de crítica aí no mercado? Existe, né? Cara. A gente é criticado, às vezes, muito por alguns, adorado por outros, né? E não tem jeito, sempre tem. É, isso, sempre, né, tem. Mas no começo a crítica foi muito grande porque me via como músico, né? Eu era pandeirista, batia pandeiro. Entendi. Você era instrumentista? Era instrumentista e. E foi você cantou. Eu notei que eu tinha um dom pra cantar, cara. Que legal, aí eu chegava cara. Assim nos lugares, assim, pra me fazer, por exemplo, participar de um karaokê. Ali no Barreiro tinha um karaokê muito famoso lá na época do Cachita. Ali na avenida principal, ali Oriente Meireles. E lotava, toda BH ia pra esse karaokê. E eu comecei a cantar no karaokê lá e a galera. Gostou? Galera, esse cara não vale, falou, tem alguma coisa errada. Assim, esse cara não vai porque era muito bom, né? É, já cantava assim, tinha, já também era músico, né? 10 anos na música, mas não era na música, na banda, eu não cantava, era só os back, né? Entendi, aí você foi, arriscou, falou, vou cantar, meteu a cara. Arrisquei, cara, e falei, agora eu vou cantar. Eu tava no Jojó, eu trabalhava com publicidade, né? Uhum. Fazia propaganda pras lojas e tal, de carro de som, fazia propaganda também interna e... Aí eu falei, vou escolher. Aí eu comecei a trabalhar com a música. Só que eu comecei a sentir. Comecei a passar mal. Falei, tem uma coisa errada aí. Eu tava fazendo show lá no Jojó, cara. Mandar um abraço lá pro Beto de Jojó. Parabenizar aí o Betão, viu, Beto? Pela festa do cavalo aí. É, obrigado também pela força. E tava lá no Jojó, lá o Beto, o Tony, a galera toda do Jojó. E o que que acontece? Eu comecei a passar mal lá. Eu não tinha nada. Eu fiz um exame. Assim. Na época não foi... Tava começando, tava novo na época. Quase 15 anos atrás. Era o cansaço, não tinha nada. Tava trabalhando durante o dia pra tocar à noite, o cara não aguenta. Eu tive que escolher, cara. Agora eu vou escolher. Aí que decisão, né? Tive a decisão que eu falei assim, cara, se eu conseguir fazer 4 sábados, 4 cidades, eu tenho 4 sábados no mês. Hoje, nossa, pra me fechar um sábado é uma dureza, porque... Tudo agendado, eu tenho que ficar controlando, porque às vezes eu fico muito tempo sem tocar no lugar. Igual pra esse ano agora, a agenda já tá lotada toda. Oh, cara, que legal. É muito legal ver um músico falando, dando esse tipo de depoimento, né? Porque às vezes o músico fala assim, tá difícil o mercado, não tem lugar pra tocar, não sei o quê. É, desculpa a palavra, mas eu acho um pouco medíocre isso, cara. Assim, o cara falar que não tem trabalho com a música, né? Que isso é o trabalho. Cara, tem muitas oportunidades na música, cara, pra fazer. Tem, mas assim, eu não escolho música nem local, nem público. É isso pra que tocar, nós estamos falando. Cara. Eu me contratou, eu vou. Você entendeu que você é músico e vai ali, tá? Eu sou metendo músico, sua cara trabalhar. Tá, né? Se eu vou viver da música, eu não vou escolher o lugar pra tocar, porque eu, não desfazendo de muitos músicos, escolhem, né? Tem lugar, o cara, eu não toco ali naquele lugar. Aquele lugar ali, às vezes o cara fala aquele lugar, mas é um lugar que mais paga direitinho,
Por exemplo, você combina um cachê com o cara... Ou seja, o cara não pode reclamar, né? Tem mercado, o cara não pode reclamar. Tem mercado, cara. E desde quando eu comecei, eu comecei a passar mal por causa do cansaço. Eu falei, tive que escolher. E desde essa época, de 2006 para 2007, eu comecei lá fazendo 20 músicas. Na Janética, essa história aqui, pode contar? Pode, vou contar pra essa galera. Eu vou fazer o seguinte... Muita gente já conhece essa história das 20 músicas. Então vamos fazer o seguinte... Nós vamos pro intervalo rapidinho e daqui a pouco o Lúcio vai voltar aí falando essa história da Janete dos 20 anos. Tamo falou? Junto. Eu já volto aí, galera. Todos os dias, milhares de pacientes de Nova Lima, Raposo e Rio Acima procuram o Hospital Nossa Senhora de Lourdes para receber atendimento, sendo que 80% deste atendimento é pelo SUS. O Hospital Nossa Senhora de Lourdes é filantrópico e sem fins lucrativos. Por isso, precisamos de toda ajuda possível. A sua doação é muito importante para a restauração do telhado do hospital, que é uma das necessidades emergentes. Quando você doa para o Hospital Nossa Senhora de Lourdes, você não estará ajudando somente a restaurar o telhado do hospital, mas também a recuperar milhares de vidas. Quem está lá dentro precisa da ajuda de quem está aqui fora. Você pode doar qualquer valor. E para sua maior comodidade, a nossa equipe vai até você. Seja um amigo do Hospital Nossa Senhora de Lourdes. Envie a mensagem Quero Doar para o número que aparece aí no vídeo e saiba como ajudar. Hospital Nossa Senhora de Lourdes. Humanidade, carinho e atenção à vida. Apoio TV Banqueta. Fala galera, voltamos aí com o Papo Vitrola, seu programa de música semanal aqui da TV Banqueta, tvbanqueta.com.br, no YouTube também, se procurar TV Banqueta, Papo Vitrola ou TV Banqueta, você vai lá ter todos os programas, a gente já teve convidados assim, especialíssimos aqui durante um ano, durante esses quase dois anos, nós estamos indo para dois anos de programa, você acredita? Bacana, hein, muito cara? Legal, muita gente boa já passou por aqui. Eu já tive o prazer de assistir algumas vezes, bacana mesmo, viu cara? Isso aí. E é um programa para o músico falar, fazer o que você está fazendo. Hoje nós estamos recebendo aqui o Lúcio Lopes. Esse cara aqui que foi difícil chamar ele para contratar e para vir aqui, viu? Porque a agenda lotada, que nem está falando no último bloco aqui, com shows até 2050. Não, só até no final do ano agora, né? Pô, quem dera 2050. Mas se a gente pudesse marcar assim, se desse para marcar, a gente vai marcando, né? Porque esse ano, por exemplo, os sábados já esgotaram, né? Graças a Deus. E a gente tava falando no último bloco aqui de um... Cara, a história é o seguinte. Eu comecei, queria mandar um abraço muito especial pra Janete, que ela me deu essa oportunidade, né? De Raposa, a vice-prefeita de Raposa. Muita gente lá me deu oportunidade também. O Dé, o Ademir lá de Raposa, o Luizinho Petisqueira de Raposa. Pé de Gancho, que Deus tem em bom lugar também. Muita gente deu oportunidade. Abriu as portas, porque na verdade... Se o cara quer entrar na música e ele não tem oportunidade, ele não entra, entendeu? Aí ele acaba frustrando no começo e acaba não tendo oportunidade de dar continuidade, né? Se ele frustrar, não teve oportunidade, frustrou, ele não consegue voltar mais. Ele acaba largando pra lá. E às vezes bons músicos com potencial enorme, bom, né? Cara, mas às vezes ele tem uma chateação porque não teve oportunidade e tal. Mas graças a Deus, tanto Nova Lima quanto Raposas, a gente tem muita oportunidade. E essa história que eu ia contar, eu vou contar, viu? O pessoal também da redação ali tá curioso pra saber. É que no começo eu cantava só 20 músicas, né, no caso. Porque já saí de um outro ritmo, né? Então eu tava com 20 músicas, 25 músicas, cara. E eu não sabia a repercussão que ia dar em Raposa, cara, no bar da Janete. Lotou, cara. Falei, vou fazer aqui, né, Janete, pra... Até o cachê, tá? Ela tava começando, tendo uma outra volta lá do bar e tal. Abriu o bar dela lá. E tava começando nessa época ela também. Tinha um ano e pouco tinha abrido o bar dela. Tava aberto o bar. Aí, cara, eu tava voltando, né? Reintegrando ao sertanejo. Eu cantava umas 20 músicas, mais ou menos 25 músicas no máximo. O que acontecia? Aí, como tava só lotando e o tempo passando, ficava lá 3 horas, aquelas 20 músicas ali, cara. Aquelas 25 músicas. Não, 25 músicas rendeu, porque não tinha mais música. O que eu fiz? Aí eu vou repetir pro meu amigo ali, entendeu? Aí teve música lá que eu cantei elas 4 vezes, cara. Porque
Não tinha mais como voltar. Aí eu por exemplo, eu tinha cantado já essa que eu cantei agora, Noite Fracassada, aí já tinha mandado o resto das músicas tudo. Aí eu voltava lá, vou mandar pro meu amigo Eduardo Costa, do Coração Aberto, você tá rindo aí, né? Vou mandar Coração Aberto pra ele de novo, que acabou de chegar agora, não viu, aí mandava, mas aquilo na verdade era jogado pra mim poder... E a galera cantava como se fosse a primeira vez também, né? Gosto. E a galera curtia como se fosse a primeira vez. Primeira vez, porque acabei repetindo a música com as quatro. Hoje a gente, graças a Deus, tem um repertório enorme. Por exemplo, eu faço hoje 3-4 shows aqui em Nova Lima, eu não trabalho com o mesmo repertório. Hoje, graças a Deus, nosso repertório é bem variado. A gente toca mais de 600 músicas hoje. Então, se eu tocar aqui hoje, eu não vou repetir o mesmo show amanhã. Onde a gente já sabe qual que vai vir. Aí eu não tenho esse negócio, que eu já faço. Mas nessa época foi muito bacana, cara. Tinha um amigo lá, o Judinho. Ô, Judinho, manda essa pra você de novo. Você gosta dessa música, hein? É legal. E repetia pra ele. É. E isso também te deu experiência também. Pra você falar, eu preciso montar meu repertório. Eu não sabia que ia virar. Pros meninos da redação. Cuidado que aqui só tem sacana, hein, cara. Confira esses caras aqui. Chorando de Mas é verdade, cara. Aí eu falei, meu Deus, e agora? Aí na outra semana eu vi que deu... E aí sim, aí eu já vi. Gente, agora eu tenho que... Eu não sabia que ia virar, né? Eu tenho lotoca. Parou o trânsito lá. Inclusive, agora foi a reinauguração do bar dela lá em Raposa. Deu super lotação lá, cara. Você tocando, Lúcio Lopes tocando? Foi, no mesmo lugar que eu comecei. Ô, Lúcio, você tá com a banda também, né? A gente tá falando. Tem a banda. Como é que é a formação? Falo, né, como é que é os projetos do Lúcio Lopes? Minha formação, eu trabalho com teclado, né? Com teclado, trabalho com notebook. É, vai muito do cachê, né? Porque, por exemplo, você fazer só com banda, cara. Trabalhar só com banda, você não vai conseguir viver. Porque é caro a logística, músico, né? Você sabe que o músico hoje, não tem mais aquela época do músico sair mais assim. Vamos montar uma banda pra gente... Por amor, né? Não é só por amor, hoje é negócio. Ô, Léo, é uma coisa que a gente... Vou falar também, cara. Infelizmente, hoje, eu adoro os músicos, mas hoje, na verdade, o músico tá até certo, né, cara? Porque é um negócio, dá muito desgaste, né? E ele acaba saindo de casa, não recebendo cachê. Então, como hoje os músicos são de alto nível, cara, então todos os músicos hoje estão bem, então o cachê ficou bem caro, né? Então a banda, cara, eu faço, rodeio, é uma festa de cidade, a gente faz muito do lado do interior, Lafayette. Queria mandar um abraço pra Lafayette, mandar um abraço pra Piranga, mandar um abraço pro meu amigo Anderson Almeida de Piranga. Legal. Lá pra cidade de Presidente Bernardes, é muita cidade, cara, muita cidade. Bacana. Vamos mais música, hein, meu amigo? Vão. Esse é o senhor Vander Lúcio Lopes. Pra quem não conhece, conhecido como Lúcio Lopes. Tamo junto, Léo. Essa música eu vou cantar agora, Léo, pra toda essa galera que acompanha a gente aí de Nova Lima, Raposo, Riacina, Bicalho. Toda essa galera, como diz, essa música é pra galera que tá no coração mesmo, cara. Vambora. Vocês moram no meu coração sem pagar aluguel, viu, gente? Como diz, balsa. Como diz Eduardo Costa, né? Bora sim? Essa música tá tocando muito no nosso show, cara. Tá bombando. Você morava no meu coração. O tempo todo a chave tava em minhas mãos, para entrar e sair quando quiser, e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração. Ou vem morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Essa é a TV Banqueta, Léo Fuca, melhor do Brasil, viu, gente? Ei, moçada apaixonada. Você morava no meu coração. O
tempo todo a chave tava em minhas mãos, para entrar e sair quando quiser, e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração. Ou vem morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior inquilina. Tem gostoso, hein, Léo? Isso aí tá modinha, moda, né, cara? Isso aqui, cara, você canta um pedacinho, a galera tudo vai junto. É, mas é um ritmo empolgante, né? Você, sem fica... querer, você, mesmo se eu não gostar, você tá ali com o pé mexendo. Cara, eu tô aqui, eu canto assim, é um pouco acústico, né, que a gente tá acostumado, mas assim, bombando, mas tá bem gostoso, cara, e... A gente até começa a empolgar mesmo, né, Léo? Só faltou a guitarra, hein, né, Léo? Quem sabe a parceria não rola um dia aí, ó, fazer com o Lúcio Lopes, um prazer. Mas cara, essa música aqui, cara, é bem bacana, é um estilinho gostoso, né, que tá bombando hoje, cara. Tá na moda, né, cara? Tá, é safadão. O Lúcio Lopes tá na moda sempre, né? Lúcio Lopes não sai de moda, cara. Obrigado. Você é um cara muito bacana. A gente agradece muito aí o carinho da TV Banqueta, cara. A TV Banqueta gosta de gente boa, de serviço. Gente talentosa, por isso que você tá sempre aqui na telinha com a gente. Obrigado, Léo. A gente tá sempre. Galera, nós vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta no último bloco aí com esse meu amigo Lúcio Lopes, essa figura humilde, gente boa e talentosa aqui. Um grande cara e um grande músico também da cidade aí, de Minas Gerais e do Brasil. Valeu! Sempre tem um papo bom, toque de humor e diversão, papo cabeça, papo A importância de manter o cartão de vacina atualizado é a pessoa manter-se protegida das doenças que são imunopreveníveis. As vacinas, elas são extremamente seguras e eficazes. Elas são fruto de anos de estudos, anos de pesquisas. Então, nós podemos confiar na segurança das vacinas. Traga seu filho para vacinar, tá? Contra essas doenças ruins. Igual hoje eu trouxe ele para vacinar contra a meningite. Se você perdeu seu cartão de vacina, o primeiro passo é procurar um posto de saúde que tenha sala de vacina e chegando lá o profissional vai estar apto a te atender, realizar uma investigação do seu histórico vacinal e atualizar seu cartão de vacina. E dia de vacina tem que trazer mesmo, tem que largar os compromissos tudo e trazer para tomar, porque não é fácil não, a gente tem que proteger, né? Todos os dias, milhares de pacientes de Nova Lima, Raposo e Rio Acima procuram o Hospital Nossa Senhora de Lourdes para receber atendimento, sendo que 80% deste atendimento é pelo SUS. O Hospital Nossa Senhora de Lourdes é filantrópico e sem fins lucrativos, por isso, precisamos de toda ajuda possível. A sua doação é muito importante para a restauração do telhado do hospital, que é uma das necessidades emergentes. Quando você doa para o Hospital Nossa Senhora de Lourdes, você não estará ajudando somente a restaurar o telhado do hospital, mas também a recuperar milhares de vidas. Quem está lá dentro precisa da ajuda de quem está aqui fora. Você pode doar qualquer valor e, para sua maior comodidade, a nossa equipe vai até você. Seja um amigo do Hospital Nossa Senhora de Lourdes. Envie a mensagem "Quero doar" para o número que aparece aí no vídeo e saiba como ajudar. Hospital Nossa Senhora de Lourdes. Humanidade, carinho e atenção à vida. Apoio TV Banqueta. E aí, turma, estamos de volta aí com o Papo Vitrola, seu programa de música semanal da TV Banqueta. .com.br ou no YouTube também, TV Banqueta ou Papo Vitrola, e no Facebook também nós estamos presentes lá com o programa. Hoje recebendo meu amigo aqui, Lúcio Lopes, esse ilustre visita, esse cantor, né, que abraça, que canta todos os ritmos, que empolga a galera, com a agenda cheia até 2050, né, Lúcio? E ó, você que tem um projeto, tem a música, eu sempre falo,
A gente tem recebido aí vários e-mails de uma galera querendo vir no programa, a gente já está agendando. Você também pode vir, manda um e-mail para papovitrola@gmail.com e vamos participar aqui, falar de música e transbordar essa alegria para todo mundo aí, que nem esse cara aqui, né, Lúcio? É isso aí, né, Léo? É, todo mundo adora oportunidade. Eu falei, eu brinquei, cara, assim, entrevista na televisão a primeira vez, né? Ah, é? Ah, então peraí. Nunca peraí, fiz peraí, isso, peraí, então, peraí. Cara, tô descabaçando 14, hoje na televisão. 14 anos de 20 anos de carreira e a TV Banquete, o Papo Vitrola, tendo a oportunidade de ser o primeiro programa de televisão do Lúcio. Primeira vez na televisão. Ah, tá, cara, registrado. Um programa assim de TV. Tô emocionado demais, porque eu tô meio tenso, viu, gente? Vocês não reparam não, meu Leozinho. Cara, vocês não têm noção da humildade desse cara aqui, eu virei fã. Não conheci ele de conversar no dia a dia, conhecia só dos shows, das correrias do dia a dia, mas já ganhou um fã aqui pela humildade e talento, né, Lúcio? E o Lúcio que já passou por muito perrengue na vida aí, cara. 20 anos de carreira, imagino tanto isso que não tem. É, um episódio que ele esteve doente, né, teve um problema de saúde, ficou mal no hospital, né? Teve até a galera de Nova Lima e abraçou. Foi, cara. Lúcio, foi muito eu lembro bacana. Do Luiz fazendo a campanha, a gente até deu apoio também pra campanha. Muita gente, né? E tive a pancreatite, cara, em 2017. Fez dois anos aí pouco, né? Foi uma coisa que me pegou sem esperar, né? Como você tá esperando, nunca tive nada, cara. E foi, eu lembro que umas fotos, você é magrinho ali no hospital. Foi, cara, porque não tava podendo alimentar, né? Por causa do. Da. Deu tipo um. Travou, né? Assim, por causa do cisto, né? Um pâncreas. O pâncreas que recebe o alimento. Aí travou ali, tipo, dava um inchaço, né? Aí optamos por não alimentar mais. Aí, até esqueci como é que comia, Léo. Três meses mesmo, sem cara. Comer, cara. Ó, imagina. Hoje nós pegamos um prato cara, na frente depois, mesmo coisa de tá. Primeira vez que namora. Mas foi bom demais, cara. E ele tava falando comigo aqui no intervalo, falou, não, eu tô aqui fazendo hora extra, né? Tipo, ganhei uma oportunidade. É, né? Oportunidade de vida, cara. É, isso é uma forma de você ver, enxergar a vida de outra maneira também, talvez, né? Ou de uma forma diferente. Tipo. É, porque, na verdade, a gente, graças a Deus, a gente trabalha desde novo, né, cara? Então, já sempre trabalhei, cara. Sempre trabalhei com alguma coisa, então... Sempre tive tudo que eu tive vontade de fazer, eu consegui fazer, cara. Não tem aquela vontade, aquele sonho de ter alguma coisa, não adquire não, cara. Não lembro de ter tido esse sonho, porque a gente trabalha, né, cara? Quem trabalha, consegue, cara. Quem tem fé em Deus, trabalha. E até que muita gente perguntou, cara. Eu até que não... Tem gente que passa os negócios assim e... Ah, mas você... Não, graças a Deus eu tenho... E hoje tá zerado. Hoje graças a Deus, cara. Tá aí esse cara aí, esse talento, né? Que a cidade agradece por ter você estar aí com a gente. A gente pega um pouco mais de fé, né, Léo? A fé já é boa, mas só que a gente pega muito mais fé, cara. Porque, como diz minha mãe mesmo teve testemunha, falou comigo até pouco dia, falou, foi Deus mesmo, cara. Foi Deus e Nossa Senhora, eu sou muito devoto de Nossa Senhora também. E foi Deus mesmo, cara, porque... Isso aí. Aí você passa a ter mais fé, né, cara? E a fé é muito bom, cara. A gente viaja muito... Pega a estrada, cara, A noite ela é... Pô, cara, eu rodo à noite e eu já até acostumei. Se você quiser me ligar lá em casa 2h30 da manhã, você pode ligar todo dia. Eu já não consegue dormir mais, não. Contratantes, fãs, pode ligar. Nós vamos passar o número do Lúcio Lopes. Quem tiver afim de conversar de madrugada, pode ligar 2h da manhã. Duas horas, porque a gente não dorme. Quem acostuma lá, à noite, tá, né? Já acostumou viver da noite, então... Como eu tava te falando, a gente viaja, a gente tem muita proteção de Deus pelas viagens. Graças a gente vai a pra Itamarandiba, Lafayette, aqui... 150, Piranga, a gente roda, vai para Matheus Leme, BH também, então a gente já sai de uma madrugada para todo lado. E eu falando que o Lúcio Lopes não é de Nova Lima, ele é de Raposos, mora em BH, mas também recebeu o título de cidadão honorário aqui na cidade, um título aí oferecido pelo vereador Coxinha, foi cara, isso, cara, né? Eu queria agradecer demais o Coxinha, lembrar que dia 30 nós somos aniversário do Coxinha, 30 de novembro. Tamo junto, Coxinha! Cara, que eu amo, cara. Que Coxinha é o máximo, cara. Me dá a maior força e também a toda a equipe do Coxinha, né? E agradecer muito um cara, cara, o Everson Negão. Alô, Negão! Cara que eu amo, cara. Tá sempre dando essa força pra gente. É muita gente, cara. É muita gente. Nova Lima, né, tem muita. A galera gosta muito de você. Você tá falando do João, que gosta de você pra caralho. Não, o João Marcelo, cara. Queria agradecer o João Marcelo também pela oportunidade na festa. E eu falei, cara, que se eu tivesse a oportunidade, a gente tem, igual eu te falei, a gente tem também o trabalho com banda ao vivo, né? É a banda completa.
Igual eu te falei, repetindo de novo, não tem condições de estar trazendo essa banda para tudo, tem que ser um show já. É caro, a logística é cara, né? Que dá para pagar e deu certo, graças a Deus. Né? É. Então parabéns aí, Coxinha, pelo reconhecimento, esse grande músico aí. Parabéns aí pelo reconhecimento e tem que ter isso mesmo, né? Você é um cara que está sempre aí na cidade, tocando, mostrando seu talento para todo mundo aqui. E já passou os perrengues na vida aí. Você contou só um aqui, que foi esse lá do problema de saúde, talvez foi um dos maiores, né? De sua vida. A gente já teve sempre tem alguma coisinha, mas assim, coisa pior mesmo foi essa. Mas é um cara que tá aí, vivo, firme, forte, com saúde e levando alegria pra todo mundo aí. Que Deus abençoe ele, que leve por muitos anos aí essa alegria toda. Vamos mais música? Vamos lá. Ô, Léo, essa música que eu vou cantar agora, cara, é uma música que começou na brincadeira. Fiz pra brincar, cara. A música... hoje é meu carro-chefe, né? A música é sua? É minha música, Cheyenne com Creu. Ah, essa não podia faltar. Essa música era tocada em todos os shows e às vezes a galera do Brasil, de Minas Gerais, algumas pessoas que vão ver o programa, tá assistindo o programa, não conhece a música. Essa música já tem quase 10 anos já, Léo, e foi lançada aqui no Nacional. Legal, cara. E eu vou mandar ela aí pra galera. Cheyenne com Creu. Bora, gente! Quem não conhece ainda, vai ficar conhecendo agora, hein? É o Xenhenhen com Creu. Simbora! TV Banqueta ao vivo, hein? É a melhor do Brasil. Um abraço especial pro Fred. Alô, Fred! Alô, chefão! Fredão, tá no coração. Lúcio Lopes fez a dança, mas parece um coquetel. Misturou o Xenhenhen juntinho com a dança do Creu. Fizemos essa dança e essa não deu pra ninguém. Toro dançado, Creu, juntinho com a Xenhenhen. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Simão! TV Banqueta, a melhor do Brasil. Opa! Sintonize sempre aí, viu, moçada? Essa dança é gostosa e todo mundo vai pegar. Mistura o Creu com Xenhenhen, todo mundo vai dançar. Rebolou, gamorro, segura, tira o chapéu. Mistura o Xenhenhen, juntinho com a dança do Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Simbora! Esse é o Papo de Vitrola, hein? Sintonize sempre aí, que é o melhor programa do Brasil. Lúcio Lopes fez a dança, mas parece um coquetel. Misturou o Xenhenhen juntinho com a dança do Creu. Fizemos essa música e essa não tem pra ninguém. Durou dança do Creu juntinho com a Xenhenhen. Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Xenhenhen, Xenhenhen, Creu. Simbora! Quem não conhece pode acessar na internet que tá lá, hein, Leozinho? Ah, bacana, cara. E ó, explosão aí pro Brasil. Cheguei com a Creu do Lúcio Lopes. Valeu, falar em misturou, tirou o chapéu. Queria mandar um abraço especial pra galera lá da meu amigo Cristiano Gaguinho, pro seu filho Matheus, lá da Estoque Multimarcas, viu? Bacana. Tamo junto lá. Camisa linda, cara. Fiz a entrevista aqui hoje estreando ela, né? É, bonezinho lá da Estoque Multimarcas ali na Bias Fortes, hein, moçada? Bacana, abraço aí pra pessoal da Estoque. Bacana demais, né, cara? O Merchan tá liberado hoje. Tô muito feliz. Tamo junto, lá na Estoque, gente. Obrigado, Gaguinho. Então é isso aí, galera. Lúcio, nós estamos chegando ao final do nosso programa. Primeiro, queria te agradecer aqui. Primeiro, parabenizar também, cara, por essa sua história, né, de vida, sua história de luta aí na música. E que sirve de exemplo pra muita gente aí. Você deu uns conselhos valiosos aí sobre... ter perseverança, né? Não é, cara. E principalmente de resiliência, né, cara? De saber, né? Tem momentos difíceis, mas você segue forte na luta. Não pode parar, né? Porque se você entrou na música, cara, igual a gente é meio um pouco discriminado na música, né? Por que discriminado? A gente
A gente, durante a semana, a gente corre atrás de outras coisas e final de semana vai trabalhar e a gente acha que é fácil, cara. A música é muito difícil. Você é músico. É, isso é muito. Não é fácil. É difícil, cara. Mas a vida continua, cara. E eu tô na música já tem 20 anos e Hoje você dedica ao trabalho exclusivamente com a música? Hoje eu trabalho com a música. Eu vivo da música, sustento minha família, minha casa, tudo com a música. Que legal, cara. Eu chego segunda-feira, eu tô moído, mas assim. As contas estão. Tá, deu para pagar as contas. Ah, né? Isso aí. Então, exemplo aí para a galera aí que fica reclamando da vida, que reclamando cara. Que não tem as coisas. Tá aqui um exemplo de músico. Muitos criticam, muitos falam muita coisa, mas a maioria que fala não chega aos pés desse cara aqui, ó. Cara, graças a Deus. Pela história de vida dele, pela raça que ele tem. Você ganhou minha admiração total aqui, pela humildade. Cara. Nos bastidores a gente foi conversando. Tem muito mais história desse cara para contar. A gente não consegue contar. Num programa do Papo Vitória, que são 40 minutinhos aqui, esse aqui tem história para programa de 10 horas aqui, tranquilamente. Luz, então, muito obrigado. Quer deixar um abraço para alguém aí? Olha, eu agradecer a todos, assim, falar nome e vou ficar selecionando amigos. Não, eu não tenho uma seleção de amigos, são todo mundo, cara. Todo mundo que, desde lá do começo da minha carreira até hoje, cara, todos que vão no meu show, é igual eu falo sempre, cara, quem manda no show. Quem lota o show não sou eu, cara, que dou uma de bonzão, né, para o público. É o público que manda, cara. Eu falo muito no meu show. Quem manda aqui é você, gente. Sem eles a gente não é nada, cara. Isso aí. Prego muito, porque esse público maravilhoso, todo mundo, cara. Não adianta, eu tenho nome para falar aqui, mas assim, é tanta gente, né, que... Vai ficar em débito com alguém se deixar lá. Então, né? Queria agradecer. Todo mundo sabe quem a gente gosta, todo mundo que a gente gosta, todo mundo, cara, que curte o nosso show. As casas, eu queria agradecer as casas por abrir as portas, né? A TV Banqueta, né? Tudo sempre aberto. Meio de comunicação. Galera que quiser acompanhar no Facebook, no Instagram também. Instagram até que eu não sou muito não, viu, Leandro? Não é Instagram, não. Eu gosto mais do Feição mesmo. Facebook, WhatsApp, né? E contato pra show, hein, moçada? Quiser contratar aí pra ano que vem, que esse ano agora eu acho que já... Ah, cara, que legal ver o músico falando isso aí. Esse ano não tem agenda mais não, só no meio do ano que vem agora. A gente vai dar uma paradinha em janeiro, né, cara? Em janeiro a gente dá uma paradinha de um mês e pouquinho, mais ou menos. E volta ali pro carnaval, ali já arrebentando. Depois do carnaval, ou antes do carnaval um pouco, mas eu acho que esse ano a gente vai voltar depois do carnaval. Depois. Um projetinho de gravar um CD novo. Legal. Com música da gente, né, inédita e música também boas. Então é isso, em janeiro a gente dá uma paradinha. Contato para shows aí é 99109-1345, hein, galera? 99109-1345. Pode contratar que esse cara é fera, tanto músico, humildade, talento. É 031, hein, Léo? 031. Galera do Minas, Brasil, pô. Aí, pô, às vezes leva ligar para Minas, é 031. Beleza? Tá isso aí. Ô, Léo, agradecer a todos os meninos aí da redação, sacana, cinegrafista, todo mundo aí, cara, as meninas... Muito bacana, eu gostei da simpatia. Valorizando aqui a nossa turma dos profissionais, o Gessé, o Eli, o Ale. Recebeu a gente com todo carinho, cara. Batemos um papo antes. Tem a galera do Barreiro ali, cara. Lá da minha terra. Eu sou de Raposa Nova Lima, gente. Eu amo Barreiro, viu? Todo abraço pro Barreirão, o cinegrafista ali, o editor lá é do Barreiro. O Gessé. Quero mandar um abraço pra toda a galera do Barreiro, pra todo o interior de Minas Gerais, pra todas as cidades e pra essa galera que acompanha a gente aí. Pelo Facebook, galera lá dos Estados Unidos que tá curtindo aí hoje, meu primo, vai estar lá, o José Tito. Você sabe que tem eu não posso fazer nenhum programa para o Vitória sem falar desse cara, tem um telespectador lá dos Estados Unidos que gosta muito de você, que é o Luiz Sete Irmãos, né, cara? Tá lá, mandar um abraço para Luiz, agradecer sempre. Luiz, não precisa nem te falar, não, ele já sabe que eu sou apaixonado com o trabalho dele, né, Luiz? Luiz e meu irmãozão. E Luiz é um beijo cara que a gente ama, viu, Luiz? É isso aí. Com Deus. Obrigado, Léo. Valeu, Lúcio. Agradecer o Léo aí, isso pelo aí, carinho, cara. A todos vocês aqui da TV Banqueta. Um abração pro Fred. A porta tá sempre aberta pra você aqui. Tamo junto sempre. Galera, chegamos ao final do Papo Vitrola. Na semana que vem a gente volta mais com mais música, mais convidados especiais, que nem esse aqui. Esse cara ganhou meu coração aqui, ó. Lúcio Lopes. Valeu, galera. Até mais.